estrada do plano, está parado o turno no 9, estimado em 5, e o transponder é 3445, caso 91232. 3446, o transponder chame pronto. 3446, chamar a caso 91232. Azul 4044, na escuta? Azul 4324, copia? Copia. Azul 4324, está autorizado Uberaba, nível 150, na saída Cook. Primeira aerovia Zulu 5, após via rota do plano de voo. São Paulo 120.25, transponder 4101. Autorizado 150, Uberaba, saída é Cook, aerovia Zulu 5, após segue via 2025, é o controle 4101, no transponder 4324. Chame pronto. Tamara. Tráfego azul 4304 com 75 a bordo, 2 horas e 20 minutos de autonomia, alterna Campinas. Estou em Campinas, thank you.
Muda a regra agora? Não. Instrumentos cancelados 49, eu acho que estamos aí. Senhor, na proa de Pontal, subindo para 2.500. Correto.